Então, em cálculo, a gente vai ver sobre a derivada. A derivada, então, é a inclinação da reta tangente a uma função num determinado ponto. Essa é a tangente. Essa é a derivada. Então, fazer aqui um plano cartesiano. O eixo y e o eixo x aqui. E aí eu vou ter uma curva qualquer. Por exemplo, sei lá, uma curva assim. Então, eu vou escolher dois pontos, um ponto P aqui, por exemplo, e um ponto Q aqui. E esses pontos eles vão ter aqui, ó, coordenadas em X e coordenadas em Y, certo? Então, isso daqui é x1, isso daqui é x2, isso daqui é y2, isso daqui é y1, e o vermelho aqui é f de x. Então, vamos fazer algumas coisas aqui, ó. x2 menos x1, isso daqui é delta x. A gente vai fazer uma reta tangente. Na verdade, não é tangente, é porque ela vai tocar em dois pontos. Mas aí o que que eu vou explicar isso? Aí, mais ou menos assim. E aí, agora eu vou começar a cercar o ponto Q, que é esse daqui, ao ponto P. Certo? Então, o que eu vou estar fazendo é juntando o x2 ao x1. Ou melhor, se eu digo que x2 menos x1 não é delta x, eu vou estar igualando delta x a zero. Vou estar cada vez chegando a zero. Então, o que é a inclinação? Eu tenho aqui, ops, que y é igual a mx mais b. Então, eu quero encontrar o m, né? Porque o m, e o m é o quê? Delta y sobre delta x. Delta y é o quê? Y2 menos y1. E delta x é x2 menos x1. Certo? Mas a gente viu que isso daqui é delta x. Tá, eu meio que voltei, mas só para que fique bem claro. Delta x. Só que a gente não sabe quanto que é y e quanto que é x. Mas, se eu botar um x, mas eu conheço o x. Se eu botar o x nessa f de x aqui, se eu boto o valor x1, essa daqui vai me dar o y1. E se eu botar x2, vai me dar o y2. Então, y2 eu posso trocar como sendo... ops, como se... F2 como sendo f de x2, que eu conheço. F de x2 menos f de x1 dividido delta x. Só que f de x2 eu disse que eu sabia, tá? Mas é só. Eu na verdade não sei. Então, mas eu sei x1. X1 eu sei, x1 eu sei. Então, o que que é x1? Eu passo. Então, vamos. X1 é x2 menos isso daqui, que é delta x. Ou, se fazendo aqui pela continha, menos x1 é igual a delta x menos x2. Se multiplicou por menos 1, então vai ficar x1 é igual a menos delta x mais x2. E se eu arrumo isso aqui, então, vai ficar x2 menos delta
x, né? Se eu tenho x1 aqui, é tudo isso menos isso aqui, que é delta x. Beleza, então é f, então x2. Ah, não, não, desculpa, eu fiz tudo ao contrário. x2 é o quê? É x1 mais delta x, né? x2 é isso aqui, que é x1 mais delta x. Então agora eu vou trocar esse f de x2 por aquilo. Então vai ficar f de x1 mais delta x. E a gente quer que esse x delta x vai ficando igual a zero. Então a gente já viu isso. É o limite de x delta x se aproximando a zero. Porque eu quero que x1 e x2 sejam a mesma coisa. Só que a gente viu, ah, se eu botar zero aqui, não vai dar certo. Mas aí para isso, a gente tem que primeiro resolver aqui. Então, f de x. Tá, digamos que para facilitar as coisas, o f de x é igual a x quadrado. Beleza. É x quadrado. E eu quero saber no ponto 2. Então eu quero saber a derivada, que é f' no ponto 2. Beleza? Então vai ser limite de delta x tendendo a zero de f de x1 mais delta x. Então vai ser f de 2 mais delta x, que é a diferença, né? Menos f de 2. Tudo dividido delta x. Então, isso aqui é 2 mais delta x ao quadrado. Tudo ao quadrado, né? Menos f de 2, que é 2 ao quadrado. Tudo dividido delta x. E delta x está tendendo a zero, né? Tá, então vai ser o primeiro ao quadrado, 4, mais 2 vezes o primeiro pelo segundo, 4 delta x, mais o segundo ao quadrado, delta x ao quadrado, menos 4 dividido delta x. O mais 4 e o menos 4 se cancelam. 4 delta x e delta x ao quadrado. Beleza, agora a gente divide o delta x por esse. E como é uma soma, tem que dividir pelos dois, né? Então vai ficar o quê? Vai ficar 4. Ficar 4. Delta x cortou. E mais. Mais o segundo ao quadrado. Ah, tá. Isso aqui é um delta. Mais delta x. Isso daqui é a derivada, que é f linha número 2. Só que a gente lembra lá que estava escrito o quê? Limite de delta x tendendo a zero. Se delta x tende a zero, a gente bota zero aqui. Então, o f2 é 4. E a gente aprende, antes de aprender isso, ou sei lá, depois, mas não importa, tem uma regrinha. Você tem aqui a x b. Então a resposta vai ser a derivada f linha disso daqui, tá, x. Essa aqui é a minha equação. Então vai ser o quê? Vai ser a vezes b vezes x na b menos 1. Então, passo o b aqui para baixo e lá no b eu tiro 1. Então, digamos que no nosso caso é o quê? É x quadrado. Então, se a gente faz isso, bota aqui para baixo 2x elevado na. Tira 1 daqui, 1. 2 na x1. E aí, 1x no caso era 2, então quando eu multiplico deu 4. Então, essa regrinha funciona, mas o melhor era aprender isso, que a gente já aprendeu. Então, a equação é f de, a equação da derivada é limite de delta x tendendo a zero de f de x mais delta x menos f de x dividido delta x. Isso é igual a. Aí pode ser. Também é usada a derivada dita como dy dx. Essa é a equação.